Oi, vereador, nós estamos aqui na quadra 603 Norte e temos aqui, me deparei aqui agora, andando aqui pelas ruas da quadra, me deparo com essa situação aqui, ó. É sujeira para todo canto. Aqui o único serviço que a Prefeitura de Palmas tem proporcionado aos moradores dessa quadra é só basicamente só a limpeza com caminhão de lixo, só a coleta de lixo na verdade. Aqui não tem varrição asfáltica. No aqui bueiro entupido. Você pode ver aqui a situação que tá o bueiro aí, ó. E já essa casa aqui que também foi entregue pelo programa de moradia do município, se encontra aí abandonada, ó, a situação do mato aí. E muito o déficit habitacional no município muito grande, enquanto pessoas, a gente sabe aí que foram contemplados com moradia popular no município e virou aí um matagal. Local para usuário de drogas, criador de mosquito, né, e doenças epidemiológicas como a dengue, zika vírus, enfim, tá aí a prefeitura que deveria tomar as providências com essa situação, segue omissa e daqui mais um dia a dengue tá chegando, né, que já chegou o período chuvoso e tá aí, os moradores da quadra 603 Norte cobra a providência do poder público com essa situação.